Idrissa ko kuntu umuru ko lefta fa mai taraja. Ngamira bay man ni ko to nyinni. Ibe ke bilam. No grande convidado, Lina Studio. E um elemento de um grupo de música mais jovem e forte de Tabatão, com sede Idrissa Diabaté. Conheci e convido a todos os jovens de Guiné-Bissau, bem-vindo ao casamento amanhã no Tabatão. Uma moça assinou aquilo. Para fim de aula. Aquele. Basta, não tem saber nenhum ouro também. Não é banco, aquele. Loi kana esi un chicken. Afanam fama jalikanja yanikim. Ndel kabantalan kol nikindi amilo. Ndin kol la bunda chabo tanin fula abendelebo.